Oi. Ah, desculpa. Não, é que eu esqueci de dizer uma coisa muito importante. Ah, mas é muito importante. Eu dei um tempinho para você fazer o que disse que ia fazer. Você não imagina? Sim, mas é importante. É. Faltou dizer que eu te amo. Cara, eu só me despedi, eu não disse eu te amo. Eu também não contei que eu voltei a pintar. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Estou arrumando minha coleção. É. É, não dá para ficar o tempo todo fazendo projeto, né? Isso. É pouco eu achar importante não ter dito que te amo. É, eu tenho que dizer isso todo dia, menina. Sim. Ué, fala. E daí que você tá? Você não tá. Você não tá no seu quarto porque não quer, né? Ah, você está fazendo trabalho aí. Entendi. Tá. Tá bom. Você vai me ligar depois? Beijo, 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 beijo. Eu te amo. Tá, lindo. Tá. Tá, então tá. Beijo, tchau.